segurança nenhuma, doutor Maneco. Vai atender jogador agora, piada. Taco de vidro dentro, por favor. A roupa, chacoalha bem. Doutor. Esse é o lado mesmo. O senhor que sabe, se precisar da ambulância, está à disposição. Ah, acho que ele está. Desculpa. Eu sei que nós não estamos sobre isso, né?